dia kata orang itu turun di fundasun de batalion de polisi militar di fundar na kata orang itu turun di Santa Cuatro. Importante non ho capito di che data che fica per seguire. Cada ora che ci va, tengo ciò ma camaradas, mesmo che possibile, perché ho mai giornalista, ci vediamo per dire mati, per l'estero che ne ha dato, ne ha dato os, ne ha dato a mania. Sobre che, buono che tale che palestra? Bon, non so, non, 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 perché sobre fondazione di polizia militare. Quello che non ha... Come che polizia militare hanno fondato? Soprattutto una... Lino Notera. Perché fondare in un altro lato? E perché la polizia militare ha fondato in Guinea-Bissau? A pesar di fondare molto tardi, ma non tengo che seguire le regole dell'altra parte del mondo. Perché la polizia militare per prensi è necessario per fondare una forza armata, un esercito. E fondare. Secondo quello che si è detto, parlare della polizia e dell'esercito. Ma e mi passa se mi rispondo direttamente per chef stato maggiore e mi mandai passi a parlare polizia militare perché ti rispondo direttamente per chef stato maggiore forza armata e che ti rispondo per operazione ti rispondo per qualche missione di stato direttamente a chef stato maggiore di forza armata. Qual è il papello di polizia militare dentro le forze armate? Il papello di polizia militare dentro le forze armate è per organizzare per aiutare a cumprire regole dentro il vestuario e disciplina dentro e fuori. Ma ora che il militare sta dentro il quartel, e tem che si vede che non fa sì, tem che si dritto, e ora che il militare è come dentro di sua unità, forse è l'unità, ora che c'è in qualche caso, la polizia militare sta in patrulla, e vuole che si scusa che si può retro, e tem che tu vuoi direttamente per papà, per fare sì, per aperto. Dambè Natal, ambito che la polizia militare sta in rua, per bom, nas missões que tem, né? E por outro lado, outra missão para além. Mas dentro de unidade de São Malina, Estado Maior, é organizado missão de patrulhas. Não tem manga de patrulhas que não está fazendo. Mas só que, no mínimo, são patrulhas, não tem patrulha de reconhecimento, não tem patrulha de combate, não tem patrulha de seguramento, de segurança, aliás. E portanto, não é fazem que não se nele, fazem que nada que tem, não seja patrulha de segurança. Por exemplo, não fala caso e tem uma perturbação de população na rua, naquele âmbito que a polícia militar está a sair, naquela circunstância que está a sair para colmatar que tipo de situação? Ora que solicitado para chefe estar melhor força armada. Ora que solicitado falaram com uma voz e chega de aumento para eles, eu como ora que não vi só com uma. A população tem barulho, não vai não dizer diretamente, não, não está bem para o ordem. Ou que chefe está melhor ordem, e falaram com uma base que tem lá. Uma base que tem. Não é boa disciplina militar, com o autor militar, visto grito, para estar em ordem. Não tem nada a ver com a polícia, só no âmbito militar. Não, só com militar. Só com militar. Porque nós não estamos com a própria, como não tem polícia, mas o que é polícia? Porque não tem polícia de ordem pública, não tem polícia de trânsito, não tem polícia militar. Mas ora acabou você vai fazer patrulha. Não tem nada a ver com a polícia de trânsito. Nem tampouco também com a polícia de ordem pública. Ordem pública, contando concretamente falando, para ordenar, disciplinar públicos. Ma se vai intervila, è importante che non sia errato. Non sia errato. Perché antes di essere un compagno, era un compagno, ma in evoluzione di questo servizio che non faceva, che passava un battaglione. Ma è un battaglione che tenesse struttura completa, insomma, qualche battaglione di Gabo o battaglione di Kebo. E può fare missione ainda proprio, até migliore di qualche battaglione. Perché non tenne tre compagnie. Tem a primeira companhia que é a companhia de comando. Que é a companhia de comando? Companhia de comando e são constituídos por manga de elementos. Não tem lá radistas, não tem lá logística, não tem lá sapadores, tem outro ramos pequeno que são lá, que aquilo é constituído companhia de comando. Tem a primeira companhia, segunda companhia, terceira companhia. Tem esse comandante de companhia, que é capitão, e tem esse aspirante, e tem esse comissário político.